Tivemos uma chuva de gols aí pela penúltima rodada da primeira fase do Campeonato Sergipano. A gente começa falando do empate entre Estanciano e Guarani. Esse jogo aconteceu no sábado lá no Francão Estância. Esse foi o gol do Estanciano, um lançamento ali em profundidade. E o Júnior Mandacaru se livrou da marcação e fez o gol do Estanciano. O Júnior Mandacaru, o grande nome do Estanciano na temporada, o artilheiro do time no Campeonato Sergipano com 3 gols e fez também um golaço essa semana na Copa do Nordeste. Mas o Guarani de Porto da Folha, nessa jogada, empatou, ó, aproveitou o rebote o Curel e fez o gol de empate para o Guarani. Final de jogo 1-1. Mesmo com esse resultado, o Estanciano garantiu vaga na próxima fase da competição. E o Guarani de Porto da Folha vai disputar o quadrangular do rebaixamento. Agora a gente fala da vitória do Socorrense por 1-0 sobre o Amadense. Esse jogo aconteceu também no sábado. A gente tem imagens aí do gol da vitória do Socorrense. O lance de bola parada, bola levantada na área. Uma falha ali clamorosa do goleiro do Amadense. O Marcos Vinícius ficou com a sobra e fez o gol da vitória do Socorrense por 1-0. Esses dois times já estão em situação dramática no Campeonato Sergipano. Mesmo com a vitória, o Socorrense já está garantido no quadrangular da morte. Foi a primeira vitória do Socorrense na competição. E o Amadense também, com esse resultado, vai disputar o quadrangular da morte. Agora a gente vai falar da vitória do Boca Júnior de virada contra o Lagarto por 2-1. A gente também tem imagens dos gols do jogo. Esse foi o primeiro gol do Lagarto, lançamento em profundidade. O Pirambu ficou com a bola, bateu com categoria, fez 1-0 para o time do Lagarto. Está aí o replay, ele dominou a bola e com categoria bateu no cantinho, abrindo o placar para o Lagarto. Mas o Boca Júnior virou para cima do Lagarto. Esse foi o primeiro gol marcado pelo Rafael. Ele recebeu o passe ali dentro da área, de primeira bateu rasteiro no cantinho por baixo do goleiro do Lagarto e empatou o jogo. E aí no segundo tempo, cobrança de escanteio, o Rafael apareceu de novo para dar um toquinho de cabeça e fazer o gol da vitória do Boca Júnior por 2-1 de virada. Lembrando que o Boca Júnior já estava classificado para a próxima fase. Esse resultado consolidou ali entre os primeiros colocados. E o Lagarto, com esse resultado, também vai disputar o quadrangular do rebaixamento. Agora a gente vai falar da vitória do Confiança por goleada ontem na Arena Batistão. Venceu o Dourense por 4-1. A gente também tem imagens dos gols dessa partida. No primeiro tempo, cobrança de escanteio do Wallace Pernambucano. O goleiro se atrapalhou ali e na sobra o zagueiro Lucas Rocha fez o gol que abriu a contagem para o Confiança na Arena Batistão na tarde do domingo. Aí cobrança de falta, o Wallace Pernambucano de novo, ele fazendo assistência, levantou a bola na área. O Valdo apareceu de cabeça, gols de zagueiros abrindo o placar ali para o Confiança. Esse foi o golaço do GG no ângulo, bateu de fora da área, no ângulo, indefensável para o Rafael Sandes. E aí já no segundo tempo, o gol do Leandro Kivel, que entrou durante a partida, fez o terceiro gol do Confiança. E fechando o placar, Danilo Bala deixou dele. O Confiança se consolida ainda mais na liderança, já estava garantido na próxima fase. Venceu por 4-1, o Dourense também já estava classificado. E ontem a gente teve clássico em Itabaiana, Itabaiana e Sergipe, com vitória do Itabaiana por 1-0. A gente vai ver o gol da vitória do Tricolor, do Tremendão, por 1-0. Nessa jogada aí trabalhada pela direita, a bola ali acionada, o Paulinho Macaíba se livrou da marcação, bateu no cantinho e fez o gol da vitória do Itabaiana por 1-0. Esses dois times também já estavam classificados. Está aí, ó, replay da jogada, gol do Paulinho Macaíba, vitória do Itabaiana por 1-0 e festa da torcida tricolor, que lotou ontem o estádio Etelvino Mendonça em Itabaiana. E é esse o panorama. Falta uma rodada ainda e a gente já tem os 6 classificados para a próxima fase. A última rodada vai ser só para cumprir tabela mesmo.